Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Fio a Fio Crochê. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês o passo a passo dessa botinha aqui. Essa botinha ela mede 10 centímetros e serve para um bebê de 3 a 6 meses, dependendo do pé do bebê. Então, para fazer essa botinha, nós vamos precisar de linha Charme na cor 1236, que é esse amarelo aqui. Para fazer a solinha e o lacinho, eu usei a linha Anne nessa cor aqui, que eu tô sem a embalagem, mas essa cor é 30. É 7625 a numeração dessa cor. 7625. E a agulha 1.75. Então vamos lá começar. A minha solinha já tá pronta. Então eu vou deixar aqui na descrição o link da videoaula que eu mostro o passo a passo dessa solinha. Aí, para começar a fazer a parte de cima dessa botinha, nós vamos pegar a agulha e colocar bem aqui, ó, bem no meio, e deu certo aqui nesse ponto. Então, a partir desse ponto é que nós vamos começar a fazer a parte de cima. Vamos começar com o meio ponto. Então, eu já amarrei minha linha aqui, faço duas correntinhas. Aí, eu venho nesses pontinhos aqui, ó, que são os pontos baixíssimos que eu fiz para unir uma sola na outra. Aí, nesses pontos aqui é que eu vou colocar o ponto baixo. Aí, em cada pontinho desses, eu coloco um ponto baixo. Venho aqui no próximo pontinho e faço um ponto baixo, e já vou escondendo essa pontinha de linha aqui, ó, entre os pontos. Ó, e venho no próximo ponto e faço ponto baixo. Então, essa volta aqui vai ser toda assim. Em cada pontinho eu coloco um ponto baixo. Em cada pontinho aqui eu vou colocando um ponto baixo, vou dar a volta todinha até chegar aqui. Eu vou fazer aqui essa minha primeira volta e já mostro. Terminei aqui a minha primeira voltinha de ponto baixo. Fiquei com 72 pontos aqui, ó. Essa voltinha ficou com 72 pontos, contando com as duas correntinhas que eu faço para subir a carreira. Agora, eu vou fazer mais quatro voltinhas de ponto baixo, todas com 72 pontos, para completar as cinco voltinhas, que no total vamos ficar com cinco voltinhas de ponto baixo aqui. Então, eu vou fazer aqui minhas quatro voltinhas e já mostro. Aí, para iniciar a volta, faço uma correntinha, venho aqui no próximo ponto e faço um ponto baixo. Venho no próximo ponto e mais um ponto baixo. Então, eu vou fazer aqui minhas quatro voltinhas e já mostro. Terminei aqui minhas cinco voltinhas de ponto baixo e ficou assim essa primeira parte. Agora, na sexta volta, nós vamos ter as diminuições. Mas antes das diminuições, eu vou fazer 20 pontos baixos. Então, eu faço uma correntinha. Aí, esses 20 pontos baixos, vou contar a partir dessa correntinha aqui, que ela tá valendo por um ponto. Então, um. Aí, agora eu vou fazer mais 19 pontos baixos, que é para completar os 20 pontos. Aí, em cada pontinho aqui, eu vou colocando um ponto.
Então, eu vou fazer aqui meus 20 pontos e já mostro. Fiz aqui meus 20 pontos baixos. Agora eu faço 2,5 ponto alto, que é esse que dá a laçada na agulha e passa tudo de uma vez, ó. Fiz meus 2,5 ponto alto, agora eu faço um ponto alto. Fiz um ponto alto, agora eu vou fazer 14 diminuições. Venho aqui nesse ponto, dei a laçada na agulha, passo por dois, fica dois. Venho aqui no próximo ponto, ó. Pronto, fiz uma diminuição. Aí eu vou fazendo assim até completar 14 diminuições. Vou fazer mais uma aqui, ó. Fiz duas diminuições, agora vou completar aqui até chegar minhas 14 e já mostro. Fiz aqui minhas 14 diminuições. Agora eu faço um ponto alto nesse próximo ponto aqui. Agora faço um meio ponto alto. Aqui mais um meio ponto alto. E agora eu sigo com o ponto baixo até chegar aqui no finalzinho da volta, onde eu iniciei essa volta. Ponto sobre ponto. Ó, cada pontinho eu coloco um ponto baixo. Então vou encerrar aqui essa minha volta e já mostro. Terminei aqui minha sexta volta e ficou assim. Na sétima volta, nós vamos fazer ela toda em ponto baixo e não tem diminuições. Vai ser ponto sobre ponto. Ó, toda em ponto baixo e ponto sobre ponto e não tem diminuições. Então, eu vou fazer aqui a minha sétima volta. Já mostra. Terminei aqui a sétima volta. Agora nós vamos fazer a oitava volta. A oitava volta nós vamos ter sete diminuições, mas antes das diminuições, nós vamos fazer 19 ponto baixo, contando com essa correntinha aqui que eu faço para iniciar a carreira. Então, aqui já vale por um ponto. Aí, um. Aí, vou fazer mais 18 pontos baixos, que é para completar os 19. Ponto sobre ponto. Ó, fazendo ponto baixo. Vou fazer aqui meus pontinhos baixos já até chegar lá e já mostro. Fiz aqui meus 19 pontos baixos. Agora vou fazer 2,5 ponto alto, um nesse pontinho aqui e mais um nesse próximo ponto aqui. Pronto. Agora nesse próximo ponto aqui eu faço um ponto alto. Fiz meu ponto alto. Agora eu vou fazer 7 diminuições. Ó. Fiz uma, que já é uma diminuição. Duas diminuições. Agora eu vou fazer mais cinco para completar as sete. Então, eu vou fazer aqui minhas diminuições, já mostro.
Eu fiz aqui minhas 7 diminuições. Agora eu venho aqui e faço um ponto alto nesse próximo ponto aqui. Agora eu faço dois meio ponto alto, um em cada pontinho, um nesse ponto e outro nesse próximo ponto. Mais um meio ponto alto aqui. E agora sigo essa volta até chegar aqui com o ponto baixo, ponto sobre ponto. Então eu vou finalizar essa oitava volta aqui e já volto pra gente fazer a nona volta. Eu terminei aqui a oitava volta. Agora na nona volta, nós vamos fazer 18 pontos baixos antes das 5 diminuições. Então, essa correntinha aqui já vai valer por um ponto. Então, um, aí eu vou fazer mais 17 pontos baixos para completar os 18. Então, já tenho um, né? Aí, dois, três, quatro, ponto sobre ponto. Aí, vou seguindo assim até completar os 18. Vou completar aqui meus 18 pontos e já mostro. Fiz aqui meus 18 pontos baixos. Agora eu faço um meio ponto alto aqui, que é isso que a gente dá uma laçada na agulha e já passa tudo de uma vez. Nesse próximo ponto eu faço mais um meio ponto alto. E agora aqui eu faço um ponto alto nesse próximo ponto aqui. Agora eu faço minhas 5 diminuições. Pronto, fiz uma diminuição. Agora vem aqui no próximo ponto. Ó, aí venho no outro ponto aqui e passo tudo de uma vez. Ó, fiz duas diminuições. Agora eu vou fazer mais três, que é para completar as cinco diminuições. Aqui nessa volta aqui a gente tem cinco diminuições. Então eu vou fazer aqui e já mostro. Aí eu fiz aqui minhas cinco diminuições. Agora eu venho nesse próximo ponto aqui e faço um ponto alto. Nesse próximo ponto aqui eu faço um meio ponto alto. E nesse próximo ponto aqui, mais um meio ponto alto. Agora é só seguir aqui a volta até terminar, fazendo um ponto baixo para cada ponto de base. Ó, sempre fazendo um pontinho para cada pontinho, ponto baixo. Então, vou encerrar aqui essa volta e já mostro. Aí, eu terminei aqui a nona volta. Agora, na décima volta, nós vamos ter três diminuições. Mas antes das diminuições, eu vou fazer 17 pontos baixos, contando com essa correntinha aqui. Então, aqui já é um ponto. Agora, eu vou fazer mais 16, que é para completar os 17 pontos baixos. Ponto sobre ponto. Então, eu vou fazer meus pontos aqui e já mostro. Fiz aqui meus 17 pontos baixos. Agora eu faço dois meio ponto alto. Fiz um aqui. Agora mais um aqui. Agora eu faço um ponto alto. E faço minhas três diminuições.
Uma, fiz uma diminuição. Duas. Minha linha rachou aqui um pouquinho. Então, já fiz duas diminuições. Agora faço a última diminuição. Pronto, fiz aqui minhas três diminuições. Uma, duas, três. Agora faço um ponto alto aqui nesse próximo ponto. Faço dois meio ponto alto aqui, um nesse ponto aqui. Fiz um, agora aqui mais um meio ponto alto. E agora eu termino essa volta fazendo ponto baixo, ponto sobre ponto. Então eu vou terminar aqui essa volta e já mostro. Terminei aqui a décima volta e ficou assim. Agora, pessoal, a décima primeira, a décima segunda e a décima terceira volta, nós vamos fazer toda em ponto baixo. E não tem mais diminuições, é ponto sobre ponto. Então, essas três voltas, eu vou fazer ela toda em ponto baixo. Ó, toda nesse pontinho aqui. Então, eu vou fazer aqui até a décima terceira volta, ponto sobre ponto, não tem mais diminuições. Nós vamos só seguir aqui as voltinhas normal, ponto sobre ponto. Eu vou fazer aqui minha décima primeira, décima segunda e décima terceira volta, aí já mostro como que ficou. Aí eu fiz aqui minhas três voltinhas de ponto baixo. Agora nós vamos fazer essas franjinhas aqui. Aí pra fazer essas franjinhas, eu vou colocar minha linha aqui na alcinha de trás do ponto, ó. Naquela alcinha de trás do ponto. Ó, peguei só a alcinha de trás do ponto e fiz um ponto baixíssimo. Agora, eu vou fazer 12 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Fiz as 12 correntinhas. Agora eu volto com o ponto baixíssimo, ó. Em cada correntinha eu coloco um ponto baixíssimo. Vou fazendo assim até chegar aqui na primeira correntinha onde eu fiz. Aí eu fiz aqui minhas 12 correntinhas, voltei com um ponto baixíssimo, um ponto para cada correntinha. Aí, chegando aqui na última correntinha, ó, eu venho no próximo ponto. Ó, pessoal. Aí, eu venho aqui no próximo ponto e fecho, ó, pegando na alcinha de trás do ponto. Eu não vou pegar as duas alças assim. Eu vou pegar só a alça de trás do ponto. E a alcinha de trás do ponto e faço um ponto baixíssimo. Pronto, fiz uma franjinha. Agora eu vou fazer 12 correntinhas novamente e voltar com o ponto baixíssimo. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove,
10, 11, 12. Agora é só ir voltando com o ponto baixíssimo, um ponto para cada correntinha. Aí eu cheguei aqui na última correntinha com o ponto baixíssimo. Agora eu não vou no próximo ponto, eu vou pular um pontinho e venho nesse aqui, ó. Venho na alcinha de trás, pulo um pontinho, venho aqui no próximo, na alcinha de trás e fecho com o ponto baixíssimo. Agora eu faço 12 correntinhas novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Aí volto com o ponto baixíssimo novamente. Aí eu voltei aqui com o ponto baixíssimo. Essa agora eu não vou pular um ponto. Eu vou colocar já aqui no próximo ponto e pegando na alcinha de trás. Então eu venho aqui nesse ponto e fecho com o ponto baixíssimo. Ó, pessoal, eu tô fazendo assim. Essa primeira aqui eu fiz, aí pra fazer a segunda, eu não pulei nenhum ponto, eu já fui logo no próximo ponto. Aí eu fiz essa segunda franjinha, pra fazer a terceira, eu pulei um ponto e já fui fazer a terceira voltinha, terceira franjinha. Agora, dessa terceira franjinha pra quarta, eu não pulo ponto, eu já faço logo no ponto seguinte. Eu tô fazendo assim, uma eu faço pulando um ponto, a outra eu faço sem pular. Uma pulando um ponto e a outra eu faço sem pular. Porque se eu for fazer em cada pontinho desses, eu for fazer uma franjinha, vai ficar muito, muito cheio de franja. Aí vai acabar ficando feio o trabalho. Porque eu já fiz o teste aqui, em cada pontinho eu colocava uma franjinha e ficou muito cheio, não ficou legal. Então eu fiz assim, pulando uma eu faço pulando um pontinho, na outra eu faço sem pular. Aí uma eu faço pulando um pontinho, a outra eu faço sem pular. Então eu já fiz três franjinhas aqui, todas elas com 12 correntinhas e voltando com o ponto baixíssimo. Aí eu vou fazer mais algumas aqui até completar 10 franjinhas dessas, ó. Então, eu vou fazer aqui minhas 10 franjinhas, do mesmo jeito que eu fiz essas, eu vou fazer mais 10, que vai ficar mais ou menos por aqui, até chegar mais ou menos por aqui. E lembrando, sempre eu faço uma pulando um ponto e a outra eu faço sem pular. Faço uma pulando um ponto e a outra sem pular. Então, eu vou fazer aqui minhas franjinhas até completar as 10 e já mostro. Aí eu fiz aqui minhas 10 franjinhas, todas com 12 correntinhas e voltei com o um ponto baixíssimo. Agora essa 11ª franjinha nós vamos fazer só com 11 correntinhas. Então faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Fiz as 11 correntinhas, agora é só ir voltando com o ponto baixíssimo. Um ponto baixíssimo para cada correntinha. Aí eu cheguei aqui na última correntinha, eu vou pular um pontinho. Venho aqui no próximo e fecho com um ponto baixíssimo. Agora, pessoal, eu vou fazer 7 franjinhas só com 10 correntinhas. Eu comecei com 12, fiz 10 franjinhas com 12 correntinhas, fiz uma aqui com 11 correntinhas. Agora, as que vão ficar aqui na frente, as 7 aqui da frente, vão ser só com 10 correntinhas. Então, eu vou fazer 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Fiz as 10 correntinhas, agora volto com o ponto baixíssimo
Ó, um ponto para cada correntinha. Aí eu vou fazer essas 10 franjinhas aqui da frente e já mostro. Todas elas, 10 não, 7 franjinhas. As 7 franjinhas aqui da frente são com 10 correntinhas. Então eu vou fazer essas 7 franjinhas daqui e já mostro. E lembrando que eu faço uma e pulo um ponto, faço a outra sem pular. Faço uma pulando um ponto e a outra sem pular. Já volto aqui. Aí eu fiz aqui minhas 7 franjinhas com 10 correntinhas e voltando com ponto baixíssimo. Agora aqui eu faço mais uma franjinha, agora com 11 correntinhas e volto com ponto baixíssimo. E depois o restante das franjinhas até chegar aqui, eu vou fazer com 12 correntinhas, igual eu fiz aqui no começo. Então eu vou fazer aqui uma com 11 e o restante com 12 correntinhas e voltando com ponto baixíssimo. Então eu vou finalizar aqui essa volta de franjinhas, pessoal, e já mostro como que ficou. Não tem segredo. É só fazer essa próxima aqui com 11 correntinhas e volta com ponto baixíssimo. Depois faz o restante com 12 correntinhas, voltando com ponto baixíssimo. E lembrando que eu sempre faço uma, pula um ponto e faço a outra sem pular ponto. Faço uma pulando um ponto e faço a outra sem pular ponto. Então, eu vou terminar aqui e já mostro. Aí, eu terminei aqui a voltinha de franjas, cortei a minha linha. Agora, pessoal, nós vamos fazer aqui essa parte aqui, de cima das franjinhas. Essa aqui eu fiz pro lacinho ficar desse lado. Então, essa outra, o lacinho vai ficar para esse lado aqui. Aí, nós vamos procurar o meio aqui, né? Mais ou menos, porque vai ficar uma abertura aqui. Vocês vão ver aqui onde vai ser o meio e vamos começar a fazer. Vou começar aqui. Vou amarrar minha linha aqui. E já volto para mostrar como que faz. Então, pessoal, amarrei minha linha. Agora, em cada pontinho desses aqui, ó, eu vou colocando um ponto baixo, que vai ser o mesmo tanto de ponto que deu essas três carreirinhas aqui. Essas três carreirinhas que eu subi aqui, aqui em cima também tem que dar o mesmo tanto de ponto. Então, em cada pontinho desses, cada pontinho desses eu vou colocando um ponto baixo. Só que eu não vou fechar a carreira. Eu não vou chegar até aqui. Eu vou chegar até ficar faltando dois pontinhos. Então, esses dois pontinhos eu não vou fazer. Eu vou fazer até aqui essa volta de ponto baixo. Só até aqui. Quando tiver faltando dois pontinhos para finalizar ela, eu paro. Então, eu vou fazer aqui minha volta de ponto baixo e já mostro como que ficou. Ó. Vou sempre eu procuro pegar duas alcinhas, ó. Quem tiver dificuldade de pegar as duas alcinhas, faz só na alcinha de cima que ficou. Que essa daqui é que eu fiz a volta na alcinha de trás e ficou a alcinha daqui de cima, né? Eu fiz a volta de franjinha na alcinha de trás e ficou essa alcinha de cima. Então, vocês podem fazer nelas. Eu tô tentando aqui, vou pegando as duas alcinhas que ficou. Então, eu vou fazer aqui essa volta e já mostro. Aí, eu cheguei aqui, ó. Tá faltando dois pontinhos pra finalizar essa volta. Então, nesses dois pontinhos, eu não vou fazer nada. Eu vou fazer duas correntinhas e agora eu vou virar meu trabalho e vou fazer mais uma volta de ponto baixo, ponto sobre ponto. Venho aqui no próximo ponto e faço um ponto baixo. Venho aqui no próximo ponto e mais um ponto baixo. Aí eu vou fazer essa volta de ponto baixo por aqui até chegar aqui onde eu fiz o primeiro ponto dessa volta. Então eu vou
fazer essa volta aqui e já mostro. Aí eu finalizei aqui essa segunda volta de ponto baixo. Ó, ficou assim. Agora, a última volta, nós vamos fazer em ponto tombadinho. Então, eu vou fazer duas correntinhas, vou virar meu trabalho. Aí, venho aqui no ponto e faço dois pontos altos. Um, dois. Dois pontos altos no mesmo pontinho aqui, ó. Agora, eu conto um, dois, aí no terceiro pontinho, eu fecho com um ponto baixíssimo. Pronto. Fiz um ponto tombadinho. Agora, eu faço duas correntinhas novamente. Fiz aqui minhas duas correntinhas, aí nesse mesmo ponto aqui, em que eu fiz o ponto baixíssimo, eu vou colocar dois pontos altos. No mesmo ponto. Ó. Coloquei dois pontos altos. Agora, eu conto novamente um, dois pontinhos. Aí, no terceiro, eu faço o ponto baixíssimo. Pronto, ó. Assim é o ponto tombadinho. Então, eu vou seguindo aqui, fazendo esse ponto, até chegar aqui, ó. Eu vou terminar aqui a minha volta e já mostro. Aí, pessoal, cheguei aqui, ó. Fiz o meu último ponto tombadinho e ficou assim. Agora, é só cortar a linha, arrematar ela direitinho e ficou pronta essa parte aqui. Agora, pessoal, nós vamos fazer esses detalhezinhos aqui com a tirinha de amarrar e formar esse lacinho aqui. Aí, pra fazer aquela parte ali, eu tô usando a linha Anne, aqui na cor marrom, a mesma corzinha que eu fiz a sola, que a sola também eu fiz com linha Anne. Então, eu faço aqui 50 correntinhas. Fiz aqui minhas 50 correntinhas. Aí, eu pego aqui minha botinha, venho aqui, ó. E vou fazendo o ponto baixíssimo, ó. Pega aqui e passa, ó. Em cada pontinho eu coloco um ponto baixíssimo. Sempre fazendo assim, pessoal. Em cada pontinho eu vou colocando um ponto baixíssimo. Aí eu vou fazer aqui, ó. Tô fazendo aqui nessa voltinha aqui, ó. Eu vou fazendo aqui até chegar aqui desse ladinho aqui, ó. Até chegar aqui. Então, eu vou fazer aqui essa minha voltinha e já mostro. Então, pessoal, cheguei aqui desse outro lado. Agora, eu faço 50 correntinhas e corto a minha linha. Ó. Não tem segredo, é só ir seguindo aqui, fazendo as 50 correntinhas. Aí, quando fizer as 50 correntinhas, corta a linha. Aí, eu fiz aqui minhas 50 correntinhas, cortei minha linha. Agora, aqui nessa. Aqui é onde eu comecei a fazer essas correntinhas. Nós vamos vir. Com um ponto baixíssimo. Ó. Aqui com um ponto baixíssimo, eu venho aqui nas correntinhas. E vou fazendo um ponto baixíssimo em cada correntinha dessas. Ó, em cada correntinha eu coloco um ponto baixíssimo. Aí eu vou fazer assim até chegar aqui, ó.
nessa última correntinha aqui. Então, eu vou fazer aqui a minha e já mostro. Aí, pessoal, chegando aqui, eu venho aqui, ó, nesse próximo pontinho. E vou fazendo o ponto baixíssimo, ó. Em cada ponto, eu faço um ponto baixíssimo. Aí eu vou fazer assim, ó, em volta dela toda, até chegar desse outro lado aqui. Aí chegando aqui, eu já vou passar aqui pra correntinha. Ó. Sempre fazendo ponto baixíssimo. Aí em cada correntinha, eu vou colocar um ponto baixíssimo. Aí eu vou fazer assim até chegar aqui na última correntinha. Então eu vou fazer aqui o meu e já mostro. Aí eu finalizei aqui, pessoal. Dei um nozinho aqui para não saltar e cortei mais um pouquinho as pontinhas e ficou pronta essa parte aqui. Depois é só amarrar aqui, ó. Amarra formando aquele lacinho para ficar do jeito que ficou aquela outra lá, ó. Pra ajustar no pé do bebê. Faz o lacinho bem bonitinho. Aqui com o celular na frente não dá pra mim fazer ele direitinho, bonitinho, mas é só amarrar, ó. E arrumar bem direitinho pra ficar igual aquele. Aí aqui, as franjinhas estão todas bagunçadas, né? Não estão certinhas igual do outro pezinho lá. Aí pra ficar certinho, nós vamos aqui, ó, arrumando. Vamos dando uma puxadinha assim, ó. E arrumando elas, que elas vão ficar arrumadinhas igual a outra lá. Depois que vocês fizerem isso aqui, puxar tudinho, ó. Vão puxando com força, ó. Firma aqui e puxa aqui, arrumando elas direitinho, ó. Aí depois que vocês fizerem isso, ó, ela vai ficar mais arrumadinha. Aí para elas ficarem mais arrumadinhas ainda, é só vocês virem com a chapinha e passar assim, ó, que elas vão ficar mais retinhas. Vim com a chapinha. E vai passando assim que elas vão ficar mais bem arrumadinhas. Aí, ó, só de eu ir puxando elas já vão se arrumando. Então vocês vão fazer isso, puxar tudinho, arrumar bem arrumadinho e vai ficar assim a botinha. Então, pessoal, esse é o vídeo de hoje. Qualquer dúvida, deixe aí nos comentários, que eu vou responder sempre que puder. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo.